Olá, tudo bem? Hoje eu vou fazer para vocês um delicioso frango assado com pinga. Fica comigo até o final dessa receita. Bom, galerinha, é o frangão, né? Aquele frangão de Natal. Então eu tô fazendo aqui aquela ave natalina, né? Bem grande, como vocês podem ver, ó. Bem poderoso, né? Um frangão. Então, eu vou utilizar aqui pro tempero dela, eu tô usando 2 colheres de sopa de alho batido com cebola, tá? Eu já vou colocar aqui nesse tabuleiro. Vou colocar orégano, 1 colher de orégano. É bem fácil, mas muito gostoso, viu, gente? Vale muito a pena tá fazendo. E o colorau, que é o urucum, né? O de urucum. É muito bom. Meio limãozinho. Acho que fica muito top. Fica uma receitinha assim, da hora. Vale a pena fazer, tá? E em seguida, a festa, né, gente? O que é a festa? É a pinga. A pinga é demais. Eu ponho, assim, uma medida boa, porque é como se fosse uma dose bem caprichada. Mistura bem misturadinho. É muito tranquilo de fazer, viu? Qualquer um consegue fazer uma boa essa receita. Muito simples. Agora, pegar o frango. Vou levar pra cá. Vou mostrar assim. E o cheiro da pinga. Gente, não bebo não, mas é uma delícia. Pra pôr no prato. Vou te falar, viu? Não tem melhor não. Aí meu frango já tem um veio com os furinhos, né? Mas se não tiver, vocês podem picotar ele com uma faca assim, ó. Pra poder o tempero entrar. Passa bem passadinho. Todo nele. Passa aqui dentro também, pra ficar bem molhadinho. Vamos com mais um pouquinho de pinga. Eu gosto de marinar ele na pinga, gente. Fica bom demais, vocês não têm ideia. Sem dúvida, é o melhor frango assado que eu faço aqui em casa, que eu tenho costume de fazer, que fica muito bom. Agora eu vou deixar descansar por uns 20 minutos, vou pôr o papel manteiga, tem uma sementinha de limão aqui, mas eu vou tirar. Aí, sementinha que foi no limão. Vou deixar descansar por uns 20 minutos, 20 a 30 minutinhos e já levo pro forno, beleza? Bom, gente, agora que deu para uns 20 minutinhos no tempero, né? Eu já deixei e ele, como eles falam que vem um pouco temperado, então a gente não pode deixar muito tempo, né? Pra não pegar aquele tempero forte. E pôr bastante pouca coisa. Esses aqui são os pedacinhos que veio no miudinho dele, eu fiz aqui dentro. E agora, a salmoura do tempero com a cachaça, tudo, você joga em cima dele, entendeu? Pra ele continuar assando com o tempero. É? Perdão pelo barulhinho aí. E agora eu vou tampar com papel alumínio. Vou levar pro forno. Vai ficar com papel alumínio aqui 20 minutos. Depois eu vou tirar e vou deixar dourar em cima, entendeu? Aí já volto pra mostrar vocês o final desse prato. Bom, gente, tá prontinho meu frangão, como vocês podem ver aqui. Eu deixei uns 30, 40 minutinhos, 40 minutos mais ou menos tampadinho, né? Com papel alumínio, e depois tirei pra ele cozinhar. Que aí ia ficar essa cara aqui bem bonita, tá? Vocês vão olhar assim, ó. Vendo como é que ele tá? Tá bem cozidinho? Tá bem assado. Então eu vou cortar um pedacinho aqui pra mostrar pra vocês. A crocância. Tá lá, bem molhadinho. Não tá aquele pedaço, aquele frango, como é que fala, gente? Seco, né? Que tem uns frangos de aço, aqueles frangos secos, tá vendo a fumacinha? Acabei de tirar do forno, tá? Vou tirar mais um pra vocês verem. Olha aqui. Que maravilha. Eu vou provar esse pedacinho aqui. Vou cortar até aqui em cima. Depois eu vou picar todo e pôr nessa travessa. Olha isso aqui, gente. Nossa, muito bom, né?
E o cheirinho, não, maravilhoso. Passa aí no, né, essa receita aí, me marca lá o que vocês fizeram. E da onde vocês estão me assistindo também, mando um abraço bem especial para vocês, beleza? Muito bom. Espero que vocês tenham gostado da receita. Um abraço a todos vocês e até a próxima receita.